Vem que vem. HP Mago. Tá boladão. Eu tô na 2, eu vou ficar na 2, cadê? Tira seu char e coloca na 3. Não, ó. A principal já travou. É pra ir pra qual? Ô, Gans, TW1. O Ed, você falou TW1, eu quero PT, mano. Oi, fala, Gans. TW1? Olha aí, pessoal. Começou, gente. Vambora. Bora. Pode ir, passa. Eu tô fora da PT, Cris, Júlio. Eu disse pra ele TW1. Eu não foi, Lola? Eu tinha mandado. Você tava fora? Tava. Ai, não, só eita, quando você entra, você sai. É, ficou full aí, não tem problema. Não tem. Bora, galera. Bora, pessoal, está chegando. Bora. Bora lá, Vita, que vai esse tarô. Mas é, então... Ai, eu bufei todo mundo e esqueci de me bufar. Não, nem tinha cara. Vai até botar a gente. Ô, Rippy, tá PT de novo, Rippy. Vamos mandar a PM. Manda PT de novo. Pessoal, sem, beleza, só falar. Sem comentário aí, falar, tipo assim, entendeu? Ô Souza, chama um profeta aí, cara. Quem que me falou aí, PT? Ô, o Dante aqui, ó. Meu tab, ô, Hades. Vem, Bernardo. Demetrius. Já foi. Juban ali na torre, ó. Meu tab. Juban. É só 10 stun, vai. Vai, já. 10 stun. Já dei. Lolita não. Tô na Lolita, hein? O PT é só pular. Já foi. Eu vou. Lolita tá preso. Eu vou trincar, trinquei. Aí, ô, no meu tab, ó. O rádio. Aí, ó. Todo mundo que já foi. Lolita. Olha o necromante ali em cima, Júlio. Já era. Vai lá. Superior. Beleza. Trinca na fruta. Pega quem? Superior. Trinca na fruta. Trinquei, superior. Trinca na fruta. Tem com o Avalon. Quem é você? Eu tô nela. Trinquei o Avalon. Desgraça, ele me acerta. Ah, tá. Pronto, morreu. Pronto, Avalon. Ai, que lag. Bora, Cid, mata o Hirt. Hirt no meu tab. Hirt no meu tab. Tá, porra, quase um hit, hein? Trinca. Senhor Smith. Já foi. Caraca. Senhor Smith, lá atrás. Ele quase tomou um hit, velho. Você é louco, olha aí. Senhor Smith. Cara, nossa, eu tive que passar controle. Bem no meio da PT dele. Aí, ô, no meu tab. Tem ri no meu tab. Mas não erre aí, ó. Porra, perdi toda a minha sorte. Júlio, manda PT. Eu tiro no meu tab. Deixa eu ver. Entrou HP. Tá no seu... Ah, não, você tá... Ah, peguei. Já peguei. Ai, que leve. Prendi. Se der, manda PT aí. Tô bufando. Pera aí, HP. Vou matar, pode deixar. Alguém com retorno. Quem aí, tá gente. Com retorno, apagado, pessoal. Ele sumiu, cara. Sumiu do meu tap, não sei porquê. Carminha, no meu tap. Eu vou descer. Tá aqui, quitou? Carminha, cadê o tufão? Thiagão, no meu tap. Trincado. Ô, Júlio, como tá a situação das outras TW? Informação. Tá de boa, A2. Bom, Thiagão, A3, pessoal. A guild do Luquinhas tá aqui, ó. É preciso. Ó, alguém tem dois profetas num PT aí, ó. Manda um pra cá, caminhar que saiu do PT. A Lolita aqui atrás, ó. Thiagão no meu tab, pessoal. Target, quem quer explodir? Ó, Thiagão, que tô. Olha a Lolita aqui, ó. Da torneira, pode deixar, cara. Querubim. Um por um, por favor. Pô, alguém tem dois profetas no PT. Eu tô sem profeta aqui, ó. Ô, Gans, você tem que esquematizar um profeta pra você já ficar fixo pra saber que é da sua PT. Agora fica difícil. Duvido pra PT que não tem dois profetas, é impossível, né? A minha não tem. A Gomi. A minha também tem, não. Ah, é. A Gomi em mim. Ah, não importa. Ah, vai, Julia, a Gomi. É, eu vou procurar um profeta. Então, é. Ué, pra trincar, eu tô falando, é pra trincar, pra matar rápido aí. Bora pro 99-1. Pronto. TW3, quem puder vir ajudar. O Sheila. Tá, como que é, quem hippie? Tá aí? Luquinhas, no time, Tutuzinho tá aqui, velho. Na 3, tá foda. Tá a guild dele toda aqui do... Ô, oh, alguém já olhou o outro lado, velho? Ô, Júlio, quer eu tô indo lá. Tô indo aqui agora. Tá, vai alguns lá no 3. Alguns lá no 3.
Oi. Ah não, quem é da PT, foda segurar a PT aqui pode ficar, mano. Não, tá torre aqui, tá tranquilo, HP. HP foi o filme, meu HP lixo. Eu não morri ainda, mano. Que filme, cara? Cadê você aí? 90k, vem cá, tu colocou que eu torço em você. Ô, Rip, como que tá a torre aí, Rip? De death, só. Caralho, que pega. Pede PT pra mim aí, velho, que tem um time todo em mim aqui. Ixi, mano, desse jeito que esses caras vai ter graça hoje, bicho. Mas eu tô cuidado. O negócio é focar nos magos primeiro, pô. Vou focar nos magos primeiro. Pessoal, deixa eu falar. Minha PT é TW2. Segura. Tem muita gente de fora da tela. Tem uma PT aí. Tem gente lá do outro lado, Master? Não, tá logando muita gente TW2, eu tô lá. TW2, meu PT. Júlio. Oi. Falta o time aí, consegue me passar PT pra mim um pouco? Tá tu. É pra não, gente. Não, já tá saindo. Já vai desfazer a PT, TW2 a minha PT. Quem tá na minha PT? Eu aprendi ele, pô. Quem tá atacando a torre 1 aqui? TW2, velho. Se tiver com fone sensível aí, é o. Pessoal, vocês sabem que às vezes tem barulho em casa, entendeu? Então, tipo, multa, por favor. É a torcida. Eu já tô levando a PT TW2. Eu entrei na TW2, eu quero PT. Mas, entra sua PT na TW2. Bora, Mago, aqui. Ô, se PT do Cid. Ah não, eu vou abandonar o notepad, mas o cara não para de correr. Vai, vou matar o notepad logo. HP! Sai daqui, mindinho. Renova o buff aí, por favor. Não quero ir. Eu fui renovar o buff e você correu pro portal, velho. Agora tem bom. Tô na 2, Júlio. Aqui, ó. Não, quer que eu vou na 2? Eu também quero o buff, Júlio. Pô, é o HP que tá buffando. Júlio? É. Errei o nome. TW2. Ele pronto, tudozinho agora, tudozinho. Bora. Usa aí, ultimate, solta o ultimate. Ué, cadê meu casal? PT2, L. Todo tudozinho, pô, relíquia, tomei aqui. Eles já correram daqui. Ué, mas... Pega o Luquinha. Vai curar eles, pô. Pega ele aqui, ó. Cid, era pra gente ir pra 2, por que a gente tá aqui? Tô louco, já tô no demédio. Não, só a do Master. Vou salvar meu casal. E a mas eu só do... Deixa eu falar, pera aí. É que a do Master é do... E a mesma. É, vem TW2, ô Cid. Não. Viu, Cone? Eu tô Júlio, falando 40% da torre, corre aqui. É. Tô chegando. Pô, aqui, ó, aqui na rua, aqui na outra torre aqui, ó. Na torre. De cima tá cheio de dois. E fig no meu tab, ô Bernardo. E fig. Olha, HP, me cura, lixo. Chicura, você tá morrendo pra quem, velho? Tô subindo pra 2. Pessoal. Lonita. TW2. Fig. Como é que é, Gans? Lá na. E fig no meu tab. Deu bug, velho. Tô indo pra 2. Nossa. Velho, eles vão derrubar a torre. Aí, fala Miro. Cadê vocês? Ai, Miro. Tem um morte, mano. Tem um morte. Ai, Miro. Trinca, trinca. Aconteceu? Escuta. Ah, porra, quase que me mato. Fiz o Magneto passando pelo portal. Os caras me selando aqui, velho. Quase que eu não mato o Zark. Rieira no meu tab. Tô na relíquia. Mandei na tá trincado. Pessoal, 91 mais TW2. Já explode, velho. Tô logando o TW2. Ó, o Calm Death aí, ó, já tá com a Sony Lâmina. Vou te buffar, hein, Sony Lâmina. Mais TW2. Mas no trem não tem mais ninguém aí, ô Ripper. TW2. Vamos na 2 então, todo mundo. É o tempo de logo. Ô, Cid, dá pequeno já. Bora, pessoal. Pergunta aí, Tijo? Tem, já quebraram uma torre, bora. É o quê? Geral 2. Egg. É a PT, vem pro 2. Pera, velho. Pera. O Japa tá montando a PT aí, cara. 96k de HP, RX. Vou dar RX. Pô, tá, me ajuda aqui, ó. Os caras me focando aqui do lado da torre. Porra, velho. Tô sozinho. Calma. Uai.
Ah, já era, me puxaram. Vou descer pra três então. Pera aí. Esse cara aí. Quebraram a segunda torre, cadê os caras, velho? Olha os dois, quebraram a torre já. Eles quebraram, eles entraram. Bora pra três, gente, bora pra três. Pra próxima, escuro pra próxima. Como assim? Que segunda torre quebraram de QTW? Na 2? Na 2. Não, na 2, a primeira. Nossa, velho, com todo esse nego aqui. Pessoal, vamos até TW3, TW3, todo mundo. Tá feio. Ô, Júlio, montando o PT aí, me chama. Pera aí, ó, um de cada vez tem que falar. 3, o que, Marco, você falou? Então, nós tá indo na 3, na 2 eles quitaram. Tô indo na 3. Não, que quebraram a segunda torre aqui já. A primeira, quer dizer? Então. Eu vou lá. É, deixa eu falar. Deixa eu falar, caralho. É estratégia deles. Eles mataram a. Eles derrubaram a torre do 2, entendeu? E quitaram pro TW. Pra na hora que a gente trocar, eles vão querer voltar, entendeu? Aí até a gente reorganizar, eles tentam derrubar. Ô, pera, deixa eu falar. 3. Vão todo mundo pra 3 e porque a torre tá inteira aqui, a segunda torre tá inteira. Vai todo mundo pra 3. Caiu a 3. Júlio, manda PT. Não, caiu a primeira torre, pessoal. Vocês têm que falar direito. Caiu a primeira torre. PT, Júlio. Essa zona é bolada, mano. Buffe aí, HP. Não, deixa eu comer um HK aqui, mandou você morrer. Agora você não, mas é esse mesmo, passar. Asuna. Véi, eu vou deixar essa muito embolada mesmo. Eu vou matar esse mano. Foi. Isso, ó. Uff, lixo. Corre, clã. Como que eu vou te bufar? Eu tô te vendo, vendo lixo. Eu tô entrando no PW3. Ô Rip, dá PT aqui, ó, na tua frente. Gente, eu tô com PT aqui, ó, quem quiser, tá vendo o Rip. PT. É um emissário. Aqui, Rip, na tua frente. PT, TW3. Eu tô sem PT também, João. Valeu, Jota. Eu vou mandar HP. Você tem que mandar PM em mim, HP. É mais fácil adicionar eu do que eu achar você. Falei na guild. Você me convidou para arena dos Sprite, velho. Quero. É, eu mandei errado. Vem, gente. Deixa eu ver quanto. Aí, ó, já tá segurando aqui já, ó, no teleporte. Esse Hawking, ó, no meu tab. Ah, gás, vem, anda perto de mim, vem desculpar o ultimate. Cadê tu? Cheguei. Já vem, tô contigo, vem. Tá aí na última vez. Opa. Pessoal, já vai passando já. Ótimo. Bora. Online. Gans. Ué. É, tem bora, um profeta aí na tua PT? Pô, não entendi, tem muita gente falando. Tem falei, profeta aí na tua PT? Deixar todo mundo numa sala só. Tem só uma 93, mas se tu quiser vir, pode vir. Não, é porque tem a Kimi aqui. Eles quebram a primeira torre já, Júlio? Ainda não, meu corre tá rápido. Júlio, no meu vem com tudo aqui, ó. Entra no meio deles, não deixa eles quebrar a torre, não. A torre tá com vai, Thiagão. Thiagão. Equitou. Porra, de novo. A Gomi. Ó, pega esse povo da torre aqui, velho. Capa. Luquinha, meu tá Luquinha no meu tá. Quebraram a joia. Júlio, atravessa o portal, eles quebraram. Os magos atravessam e segura eles. Como é que tá o... Esse portão meu Deus. Bora defender cristal lá. Ô gorda, tá no cristal? Usa aquele 6 skill de empurrar. Pessoal, os magos aí foca nos DK, entendeu? A Lolita no meu tab. Zard no meu tab. Zard no meu tab. Ó, tá me amarrando aqui, velho. A balão do lado esquerdo, isso. Tô em área. Bora, Johnny. Pega aí, ó. Aprendendo a Lolita. Externet. Externet no meu tab. Rápido, mata algum eles, mago, rápido. Algum aqui mago mata chega o Tonhão aqui, aí, ó. Quebrado aqui o bagulho? Tá vendo, não, mano. Internet. Tô nele já, tá trincado de ultimate. Manda a Sona aqui, mano. No cristal aqui, ó. Não, algum aqui mago. Algum aqui mago chega aqui e empurra eles.
Ô HP, bate esse que eu te empurrar. Eu tô fazendo isso, mano, só que eu tô no sono. Tutuzinho, meu tab. Cid, vamos pro 1, já que aqui não tem ninguém. Nossa, limpamos, velho. Espírito Ali. Meu tab. Já era, morreu. Não, o cristal ainda não resetou. Oh, os ninjas botam o arco do 60 e batem em área, vai empurrar todo mundo. Olha lá os ángeles. A Lolita. Coloquei já, Rai. Olha a internet. Internet, tá trincado. Zard. Vem, meu tab. Internet ali, ó. Tá trincado. Já tá trincado no ultimate. Tá na fruta. Pronto. Pode. Quem? Notepad, Bernardo. Vai, desabilitão. Trincado já. Dá desabilitão. Bora. Caramba. Tá gato. Ah, caí, velho. Vai, Dark Knight. Dark Knight. Já foi. Dark Knight. Ela tem que ficar um tempo sem levar dano. Como é que tá... Como é que tá a torre? As outras jogadoras. Vou subir com um logo, podem ir. Não, pode ir todo mundo não. Pode ir todo mundo não. Aqui, ó. A gente tem que segurar 13 minutos. Tem que ir alguém lá pro portal ficar dando lance. É, os magos. Sobe pro um. Oi. Eu tô aqui no portal já, ó. Segurando, lá. Ah, não tem ninguém aqui no 2, mas se caso ninguém aparecer, vai ficar na lâmina. Na 3 já morreu. Na 3 já não está. Na 3 já quem está. Tem vaga 1 aí, me chama, Rip. Tá dando informação errada. Acho que não sei. Tem alguém jogando lâmina na entrada ali? Tem, lixo. Fica atento que eles vão entrar pra 2. Que a 2 ficou meio mesmo. Ô, Júlio, tá sem pessoal na torre 2. Deixa eu falar, minha PT TW2. Zart tá lá, não tem uma galera, TW2. Bora. Vou ficar aqui no 3 também. Cadê tu, Júnior? Eu tenho 3. Mago, mas isso tá em muita gente aqui. Ah, o TW2, o Master, tá? Não, eu tô na base. Tô segurando aqui, ó, os caras que tô passando. Ah, tá. E qual que está indo então? TW1? O Zard apareceu no 2 aqui, ó. Ó, Demon Hunter, meu Tard. Minha PT é TW1, então. Caramba, só que eu entendo. Lolita tá em mim, velho. Vem TW2. TW1, Júlio? É, TW1. Já eles estão rodando de coisa pra tentar pegar ao mesmo tempo. Tem que sair no TW3 segurando pra eles não quebrar o cristal. É, tem que ficar. É bom deixar mais maga aqui, ó. Na 3 aqui jogando lâmina aqui, ó. Porque dá tempo de travar ele e nós voltar qualquer coisa aí. O certo é, a maioria do pessoal que tá no 3 aí, ficar no portalzinho onde aparece pra ir pra torre, entendeu? Que até se um correr, até chegar lá, alguém pega. Pra se esperar embaixo da torre, alguém chega todo mundo embaixo da torre. Ó, né? Vou ficar na 3 aqui também, no portal. Eu também vou ficar 3. O pessoal aqui da 1 tá destruindo a torre aqui, pessoal. Nai tá chegando. Nossa, tá todo mundo aqui junto. O pessoal tá tudo parado aqui, ó. Caiu a torre. Não! Bernardo! Oi! Bernardo, larga essa torre, pessoal, passa direto. Essa torre aqui vai ser mais difícil pra eles. Ele está com um plano, ele está na segunda torre. Passa direto. Cheguei aqui, já estou na segunda torre. Bora! Caralho, essa tá demorando, faltam uns minutos ainda. Ah não, a torre do 1 nós já viu, foi a primeira que caiu. Vem, Júlio, passa com tudo. Bora. Ah, peguei o cachorro ali, ó. Na hora. Ih, olha. Quando tu puxar alguém, tu me fala. Cadê o Demetz? Fala alguma coisa no chatzinho, Demetz. Foda no chat da lâmina, velho. Pega o Gu aqui, velho. Não, deixa o Gu. Amarrei. Bora. Ele está aí na torre, Bernardo. O negócio é resetar a torre. Mata tudo e reseta. Mata tudo pra resetar a torre o mais rápido possível. É porque desanima, entendeu? Tá, gente, pera aí, eu tô travado.
Bora. Bernardo é louco, ele entrou no meio de todo mundo. Ué, tá PT aqui, tem um tal de Highlink no meu tab, ó, Bernardo. Nossa, me estouraram, lixo. Nossa. Me ressuscita, lixo. Thiagão. Calma, lixo. Thiagão trincado. E Júlio, a gente saca de só a gente PT aqui consegue segurar. Foi isso, Cid. Beleza. Pessoal, ajuda. Nossa, tomei dano. HP, dá resto, por favor. Tá preso. Ih, já era. Zica, você tá bugado. Como tá dando uma da PT? Não. Bate. Não, já mandei o PT aqui. Mata esse tiro. Eu tenho que pegar o tiro. E aí ele morrer. Pega os que tá batendo. Demon Hunter no meu tab. Olha o notepad aí. Ah, e correu. Aqui, a linha aqui, ó. Pegou a Pega a Rieira. Ó o menorzinho, ó o menorzinho. Eu tô morrendo de novo. Cabe 2 segundos a torre, eles estão batendo já, gente, mas tá tranquilo aqui ainda. Linha. Tô segurando aqui. Tô no Thiagão. TW2, Rip, tem certeza? 2 não, Rip, a gente tá no 3. A gente tá, a gente tá segurando a saída aqui, pô. Tá no 3? TW1, esse foi pro cristal, pessoal. Vamos rápido. Caralho. Eu falei pra o povo não perder tempo naquela torre que era estratégia. O Riot aqui, ó, você tá perdendo? Olha lá embaixo. O Drago tá prendendo, hein, filho? Pessoal, não tá passando, não? Falta o teammate aí, papa. O Ifig. Ih, pessoal, ele tá segurando o povo. Ah, velho, eu vou lá, velho. Também vou lá, eu. O Tuzinho apareceu aqui na terra e já morreu. Dark Knight. Vou no 1, eu. Vou no 1. Segura aí, galera, que eu tô no 2, hein. Segura aí, ajuda com a TW aí, gente, pra eu ir também. Passa os magos, vai lá. Vamos pro Rip. Não, meu irmão não tá, é o mais novo que tá jogando. Vamos no 1, Rip, no 1. Tô indo, calma aí. A Insanity pegou, não. Agora eles vão tentar aí aquela TW que tá ó, já quebrado no cristal. A 3. Peraí, acabou o tempo? Acabou o tempo? Não, acabou. Ganhamos? Ficamos com duas? Não, acabou não, 7 minutos. Acabou só o da 1, calma. Melhor cara galera, que o 3 aqui. Ah, tá. Ó, divide as PT aí, ó, e segura 2 e 3. A 3 tá mais vulnerável, hein, mano. Como é o 2? As 3, trazem uns magos pras 3. Aqui pra 3. Tá de boa por enquanto. Ah, eu entendi a 2. Mago pra 3. A 2 tá de boa. Aí os caras vão cair na 3 aqui, velho. Quem sabe que é só passar o cristal. Qual, Júlio? Bora na 3. TW3. Vocês seguram a 2 aí que a Insano tá logando em peso na 2. A porra vai ficar feia na 3, velho. Vamos na 3, mas. Bora, galera, na 2. 6 minutinhos só, hein. Tô fazendo PT no 3 aí, quem quiser, PM no Rip, rápido. Não sei qual que é o portal certo. Buzz errou, eu tô sem PT. Manda PM aqui, ó. Trinca com fruta aí, que merda. Eu tô na 3. Bom, até PT, dá PM no Rip, rápido. Tô chegando. Eu Rip. Nossa senhora. Magado. Eu morri, velho. Nossa, mano, tá matando todo mundo. Só dá PT no Júlio, ô Rip. Valeu. Tá vindo pro Júlio. O Júlio vai tá em PT, velho. Eu sou. Uai, eu monto PT. É, meu Deus. Eu tô no 3. Tá de bom, rádio. Ah, o 3 tá tranquilo aqui, não tem ninguém. Nossa, esse caralho tá com o 3 tá tranquilo? O 3 tá tranquilo, o 2 tá o quê, mano? Tá, esse tá com estratégia. O 3 tá tranquilo? Tá de boa. Então vamos ter. Então vamos ter TW2, pessoal. Você tá logando em peso lá. O 3 não tem ninguém no cristal. Dois. Ah, foca sem sal, mano. Botou sal não? Demolator aqui, ó, Ellen. Cadê o suporte? Oxi, mas ele tá me batendo também. Ué, ele tá batendo em mim e você, João? Oxi, tem mais gente. O que, cara? Qual TW, Júlio? Dois. Eu não joguei dois. Não, é porque eu larguei, eu achei que você ia cair no 3, fica aí no 3. Dois. Não. É depois do portal lá no portal não, tá?
Não, vou ficar cheio de coisa no 10, cara, não. É, estão chegando aqui no 2, viu? Já tô aqui, Júlio. Ô, Júlio, aqui o homem disse aqui que eles falaram lá na guild que quando tiver faltando 12 minutos, eles vão entrar em peso na 3, eu acho. É, vai tentar quebrar o cristal. Por isso que eu tô falando pro povo. Estão chegando aqui na 2, velho. Eu tô na 2. Uns 10 aqui já. Tô na 3. Então faz o seguinte, por que não manda vir uns bruxos aqui, ó? Quando ele sai do portal, já sorta a lâmina pra prender tudo. Pessoal, tudo que tiver de mago fica aqui na porta do 3. Deixa eu falar. Se eles vão atacar faltando 2 minutos, a gente tenta segurar aqui essa torre aqui, porque eles não dão conta de quebrar em 2 minutos. Olha esse cachorro aí com nós aí. Cachorro não deixa falar, velho. Aí, na hora que faltar 2 minutos, a gente loga em peso na TW3 lá pra segurar o cristal. Então bate, nem jeito, bate no cristal aqui na 3. É só me mutar que ele para de latir. Não, Ed, por favor. Não, pra que tá abusando aí do cachorro, pô. Entendi, da primeira que falou. Quem que é da minha PT? O povo não fala. Tá lotado, cara, tá aí lotado. Falei no chat, Júlio. Pode ir direto, Júlio? Pode, desse povo aí. Esse tá aí pra segurar. Aí tem que ir pra torre. Nossa senhora, que isso? O que eu tô fazendo aqui no meio? Ô, Cid, como tá a torre lá embaixo? Aqui em cima. Um monte de gente. Passa direto. Vou descer lá. Me dando um selo aqui. Eu sei que tá lotado demais. Lula, prende esse Juban aí, ó. Prende ele. Deixa ele escapar, não. Pronto. Rejeita esse povo aí. Ó. Rejeita a T-Time. Tá com medo aí, ó, da Pendetime. Tô bufando, sim. Tá trincado. Boa, bora. Rejeita, mano. Vem direto pra torre, pô. Vem direto pra torre. Vou tentar segurar ele aqui no sono, aqui em tudo. No 2 tem uma galerinha aqui. Vou subir nessa 2 aí, olhar como tá. 3 minutos. Tem bastante gente no 2. Todo mundo pra 3, a 2 já é nossa, todo mundo pra 3. Corre pra 3 então, gente. Ah, 3 que não pega mais fácil. Não, quem disse? Tem um monte de gente aqui na torre da 3. Ô, louco, você está doido? Quem tá dando informação errada? É o Ben, tá caindo, hein? 3 eles estão no cristal, 3 é o cristal só. A 3 é só o cristal no meio. Eu sei, mas o povo tá falando pra ir proteger a 3. A 2 tá caindo aqui já, a torre. Eles vão pegar pro cristal já. Ó, o Tutuzinho apareceu aqui. Ah, é, velho, a torre tá caindo aqui, porra. Tutuzinho já era. Vai, pessoal, dá a lâmina aí, ó. Caiu. Dei lâmina. Caiu cristal. Aqui, ó. Joguei lâmina, mas eu vou precisar passar o portal pra segurar. Nossa, transformei em pinguim, que beleza. Gente, fica difícil. Porra, deram medo. Eu já falei, negócio... Ó, no 3 aqui apareceu bastante, dá certo. O T-Time aqui, ó. Aonde? Na 3, gente. Mas tá na passagem ainda, né? Aqui na entrada do cristal não tem ninguém. Não, cristal não tem ninguém. Tem ninguém aqui no cristal, gente? Calma. De começar a gente. Já passaram. Mas vocês estão no lugar errado, velho. Tem que vir na entrada da. Que aparece. Não. Não, a gente tá parando ele. Vocês estão no lugar errado. Nós estamos na porta onde que eles aparecem. Daí nós estamos batendo na porta. Os caras estão no cristal, vai derrubar o cristal do 2 aqui. Não, vamos pra 3 então. Invadiram! Eita, clima, tá todo mundo em mim. Não, vamos tentar segurar. Vamos tentar segurar. Não, já. Tenta segurar aí. Oi. É, eu sei. Dá pra segurar, gente, é um minuto só. Segura 2. Não dá não, muita gente. 2 não dá não, já quebrou. Vou correr pro 3, corre pro 3. Bora pro 3, todo mundo em peso. Ah, velho, nossa senhora. Pegou. Foi. A galera tava toda no 2. No 3, quer dizer? Eu falei que se não logasse mais que 120 pessoas, não dava pra segurar, ué. Não, dá sim. O PV... A questão é que a estratégia deles foram boas. Não, foram boas. A estratégia deles foi boa, fica difícil boa, pra nós. É. Porra, mas também é o servidor versus a gente, velho. Ah, meu jogo bugou. Tem 98 agora. Ó, tá todo mundo aí de parabéns, pô. Jogamos demais, mano. Ó. Seguramos um ainda com cristal ainda. Vamos aproveitar o buff, e, ó, todo mundo de parabéns aí, vamos à arena. Boa, clã. Ali é tão da louca que ela tá em cima da minha. Quero ver ele segurar, gente, velho, semana que vem. Próxima sexta agora nós vai atacar, nós vai meter bola neles. Vai ficar melhor. Dá pra mandar.